Esse mantra agora, esse é o meu mantra pessoal que eu vou compartilhar com vocês e espero ser contribuição. Então respira profundamente, conecta com o seu corpo, conecta com todas as moléculas do universo. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria. Eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria. Eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria. Eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro.
Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial.
Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro.
Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu desperto todo o meu potencial. Eu ativo a minha alegria e eu crio muito dinheiro. Eu convido você a criar o seu mantra. Gratidão.